sabe, hiper mega assim, parado. Cara. Você quer descer? Eu falei, meu, será que é verdadeiro esse vídeo? Será que é montagem? Não foi nada, não foi nada. Bateu o dente. Fala, não tenho dente. Vai, que tem. Não tenho dente. Olha lá, os canjiquinhos, ó. Olha. Eu sopra, tenho Lara. Canjica. Muito mal, muito mal, muito mal.